perdoa nem a mina, que eu nem sei o nome dela. É o que sei o nome do pinguim, né? Ah, não perdoa nem a mina, é isso mesmo, mano. Chat, eu estou preocupado. Não, de novo não. Chat, eu vou ter que pensar. Ah, não. Eu vou ter que usar os neurônios, mano. Não, tudo menos isso. Eu tô igual o Xandão lá. Ah! Tô assim, mano. De novo não. Oh, esse vídeo é mó da hora, mano. De novo não. Ai, mano. Quanta gema dá, mano? Não dá pra mim pular isso aqui? Quanto de gema dá isso aqui? O Japeta fez guia? Ô, oh, me respeita, porra. Vê o vídeo que... vídeo Japeta aqui. Não, Ander, não. Depois eu te explico melhor no WhatsApp, Ander, mano. Se a gente for fazer os bagulho, mano. De novo, não! É, eu vi o vídeo do Piscine do Hunter x Hunter, mano. Só que é igual eu falei, mano, foi muito estranho, porque o Piscine, ele sempre falava... Ah, você quer anime bom, ver Hunter x Hunter e tal. Só que aí, no vídeo ele fala como se ele nunca tivesse visto, como se ele só tivesse visto o primeiro arco. Ué, como assim deu certo? Tá certo? Dá 40 cada um. De primeiro... Ué, como assim eu acertei? Como assim? Tá certo? Tá certo? Como assim tu fez? Como assim eu fiz? Como assim? É porque eu finjo, mano. Pai é gênio, mano. Pai é gênio. Vocês vão ver, mano. Eu vou desbloquear intelecto nível colossal. Chat, como é que faz isso aqui? Ué! Tá. O segredo é não pensar. Para de rir, mano. Definitivamente o Freminet faz meu tipo. Nossa, não parece que vai ser o tipo, mano. É tipo, ó, quer ver? Eu vou perguntar pro chat. Chat, qual que é a semelhança entre o Freminet e o Risoca? Para de rir, mano. Para. Caralho, não faz sentido, mano. Porque o bagulho tem que cortar, mano. Não faz sentido, velho. Caralho, não faz sentido, mano. Por que não vai? Por que que ele para? Ué, agora ele foi... Esse não foi o que eu fiz a primeira vez? Oi, Artwogs, boa tarde, mano. Não, sem backset, porra. Sem backset, sem backset. Lê, olha lá o jogo, acho que eu vou ler. Que isso? Tá, pega. Ah, tá, tá bom. Tá, um vai encoxar o outro. O laranja vai primeiro, né? Pega. Ah, tá, tá, entendi, entendi, entendi. Oh, o pai é um deus, mano. O pai é um deus, velho. Eu sou literalmente o Light Yagami, mano. Você não dá, cara, não dá, mano. O pai é literalmente o QI do L, mano. Tu pegar o Mel, o Niro, o L... E fundir eles assim, mano. Sai metade do meu cérebro, mano. Metade. Ô, Ricari, obrigado pelo Prime, mano. Obrigado, meu lindo, de verdade, mano. Pelo Prime, mano. Ô, monstro, parça. Você é doido, mano. Eu tá que nem o meme do Gohan, sem entender porra nenhuma. E de roladura, eu. Obrigado, de verdade, viu, Ricari, pelo Prime, mano. Obrigado, lindo, pelo apoio, mano. Obrigado, velho. De verdade, mano. E aí, alguém? Boa tarde. O laranja vai primeiro, né? Caralho, não. Pera, caralho. Pera aí, pera. Muita coisa, pera. Bom, vamos fazer do jeito burro primeiro, né? Pra ver o que que tem de errado. Tá, por que que não virou? Por que que ele não virou? Acho que tem que fazer demorar mais pra ir, né? Acho que tem que fazer, tipo... O pai é um... Mano, eu sou um... Caralho! No, oh, 10 bilhões de QI, mano. 10 bilhões, mano. Oh, não, não tô brincando. Toda vez que eu elogio o evento, eu me arrependo, mas sério. Top evento divertido, mano. Eu só reclamo de evento de puzzle. Toda vez eu só falo mal. Mas esse aqui tá mó da hora, mano. Esse aqui tá muito legal, mano. Droga, tem que ser o contrário. Não, pera, tava certo, né? Não, é o contrário. É o contrário, é o contrário. Caralho, mano, não. Pega. Quando ele passa ali, o bagulho vira, né? É, tá. Então quando ele passar aqui, vai virar o dali. Por que que não virou o outro, mano? Ups, olha. Não vou mentir, mano. Não vou mentir, esse evento é... Oh, eu até voltei no tempo, fiz o dab, mano. Oh, o meu corpo fez o dab naturalmente, eu nem pensei, mano. Eu nem pensei, velho. Aí, alguém me mandou... Mano, acabei de pegar a fúria no 23, o que eu faço com ela? Vou falar, ah, pega a tristeza também, pega a luxúria. Nossa, tá, vamos lá. Por que que não dá, mano? Quero te zoar de burro, mas não dá. Por que não? Ué. E aí, Andrade? Nossa, caralho, pera. Vamos fazer do jeito burro primeiro, né, mano? Meu Deus! Caralho, mano! Nossa, tá. Vamos do jeito burro primeiro, né? Tá. Entendi nada. Tá. Caralho, tá, esse vai ser rajada, mano. Cara, o único caminho que tem pra esse daqui é por aqui, mano. Não tem como dar a volta com ele. O único caminho é por aqui, mano. É só por aqui que dá. É porque no caso ele tem que passar primeiro, então esse aqui tem que dar uma volta. Mas não dá pra ele dar a volta, tá bloqueado. Mesmo se ele der a volta, ele vai apertar primeiro. E se esse der a volta, esse passa primeiro, então esse tem que dar a volta. Tem que ser assim. Aí ele vai passar, aí o outro aperta e passa depois, tá certo. Caralho! Olha, esse evento é muito da hora, mano. Caralho, esse evento é muito legal. O pai é muito gênio, mano. O pai é muito gênio. Ué, pega, mas não foi. Ah, acabou, né? Acabou, né? Podia ter mais. É, mano, podia ter mais, mano. Eu jogava por. Eu completei, caralho! Daqui em diante eu vou ficar igual o Capitão Pátria, mano. Eu não sou como todos vocês. Eu sou mais forte, sou mais inteligente e... Eu sou melhor. Eu sou melhor. Eu vou ficar assim, mano. Já se prepara já, mano. Caralho, não é que eu consegui completar meu bagulho. Oh, mano, sério, pior que sem meme. Eu me diverti bastante com isso aqui, mano. Sério, eu me diverti bastante, mano. Não tô nem brincando, mano. Pô, que bacana, mano. E aí, Jovem, como é que você tá, mano? Mostra as abas do PC, certeza que o Japeta tava aberto, não. Tá tocando tudo azul, asas livres. Conta? É o Japeta aqui? Eu não sei. Eu tô genuinamente desacreditado, para. Fechou antes, caralho, mano. Ah, tá o minguado. O minguado é o Japeta. Vence up. O minguado não é o Japeta. É o Japeta preta time skip, sim. Fiquei triste, peguei a pipoca à toa. Pô, meus negócios estavam queimando. Eu tava igual o Gon lá com a cabeça saindo fumaça, tá ligado? Ah, mas, mano, sério, esse foi o primeiro evento de puzzle que eu genuinamente me diverti, mano, sério. Que bacana, mano, a Roy devia fazer mais disso, mano. Por que esses eventos assim não fica fixo? Viu pelo celular, mas... Caralho, deixa eu abrir o histórico do YouTube, não é possível, mano. Não é possível. Vai falar que foi em outra conta também? Ó, coisa boa aqui, ó, na recomendação, hein, coisa boa, hein, mano. Aí, porra, olha lá, ó. Rap da Akatsuki. Eu tava ouvindo a música do Rei Leão, do Timão. De é isso aí, porque essa música sou eu, mano. Essa música me define. Aí, ó. Usou VPN. Ah, velho, vou sentir falta do evento. Acabei de fazer, vou sentir falta.